Now, Cray, Duxy, Beatbox Jungle na casa, muito bem representada. Vamos lá, então. 1, 2, 3, Beatbox Nacional. Duxy é você. 1, 2, 3, final da Batalha de Vidro, número 4. E é isso. Ótima batalha pra nós. 1, 2, 3, Beatbox Nacional. Vai! Spam, mano. Esse comecinho familiar, mano. And one better this step of people here. And one better.
Take a step back and see. Aberta, votação da batalha. Vamos lá. Letra A para Cray, letra B para Duxy. 30 segundos para voto. Muito obrigado a geral que colou hoje. Foi um encontro maneiro, a gente trocou uma ideia. Todo último domingo do mês a gente vai estar aqui. Então valeu pro geral. Mais 5 segundos. 4, 3, 2, 1. Fechou. 5-3 para Cray. A moleque, você é o campeão da batalha de vida. Sério? Parabéns, moleque. Você é campeão. Cadê o barulho? Queria ouvir as palmas. Faz barulho, grita, foda-se. Vamos, faz barulho. Parabéns, rapaziada. Parabéns, Dux e meu mano. Chegou na final também, obrigado, irmão. Obrigado. Parabéns, na moral, mano. Parabéns, você manda muito bem, meu mano. Parabéns. Valeu, valeu. Então é isso, rapaziada. Valeu muito por geral aí mesmo. Tamo junto. Satisfação imensa mesmo. Espero que vocês tenham curtido. Um bom descanso pra nós aí, mano.